Ah, feliz, feliz por estar de volta com os companheiros, ir no Maraca e ficar lá na torcida. Não é nada bom para mim, estou mais acostumado a estar dentro do campo. Aos poucos agora começar a ganhar ritmo, foram muitos dias que tive que ficar parado, infelizmente. E agora é isso, treinar, ficar 100% para ajudar meus companheiros. Está 100% recuperado? Sim, 100%. Agora é, como falei, começar a ganhar ritmo nos treinos, no jogo, como hoje, acho que foi muito importante para mim. Feliz pela marca, realmente não esperava, incrível. Agradecer todo o staff do Flamengo, o treinador, os jogadores, que sem eles não seria possível. Uma pena que não foi com a vitória, que era o que a gente esperava. Sobre aquele caso e sobre outros, o que eu tenho que fazer é trabalhar, como eu sempre fiz, não desistir. Cada treino no Flamengo, para mim, tem sido a vida, como sempre. Então é poder dar alegria para eles, é o que eu mais quero. Claro que tem algumas coisas que não são certas, não são corretas. A partir do momento que passa do ponto de dentro do campo, eu não concordo. Mas também não gosto de ficar respondendo essas pessoas, porque são pessoas que não entendem o que estão fazendo, que não têm cabeça, que não entendem de futebol friamente. Eu sei que as pessoas sempre querem me ver fazendo gol, mas tenho tido um papel importante no time em criar jogadas, em sair um pouco. E o gol vai acontecer naturalmente. Vejo também do cabelo, dessas coisas. O pessoal dá uma viajada brava. Não tenho superstição nenhuma. Já ganhei de cabelo loiro, de cabelo rosa, de dread, de careca. Ano passado de cabelo enrolado, loiro. Assim, não tenho superstição sobre minha forma física. Só recebo elogio em casa, que estou muito gostoso. Então, assim, o pessoal dá uma viajada. Eu, sinceramente, eu não vejo. Mas quando chega alguma coisa assim, eu acho que eles passam um pouco do ponto. E eu acho que tem um pouquinho também de inveja. Gabriel, falando dessa marca agora, o maior artilheiro brasileiro. Dia ruim para quem critica o Gabigol hoje, né? Muito ruim. Queria que você falasse um pouco, já tá alguns jogos buscando esse gol na Libertadores, agora você é o maior artilheiro brasileiro da Libertadores. Feliz pelo gol. Sempre busco fazer os gols, mas primeiro ajudar a equipe, como seja. Tenho tido chances, não tenho feito, mas vocês também queriam isso, né? O gol de bola rolando, uma hora sem fazer gol na Argentina. Já tô até quanto tempo já acabou o jogo? Meia hora? Tô meia hora sem fazer gol na Argentina. Começa a criar um monte de coisa, mas sei que o meu nome dá Ibope. Fico feliz por vocês. Gabriel. Precisa dar resultado, mas creio que a gente vem evoluindo. Tudo na vida você tem que passar por um processo. Você não planta e já colhe para ser o melhor. Como eu e vocês surgiram de baixo e agora estão aqui, como eu também plantei para estar aqui. É um caminho que às vezes é difícil, né? Mas creio que o que importa mesmo é no final. Creio que a gente vem evoluindo. Comemorei o gol ali com ele, que a gente estava conversando, né, sobre a Argentina. Eu gosto muito daqui. A torcida deles fizeram um espetáculo hoje. Falei com ele também sobre o Maradona, que eu gosto muito. A gente conversou um pouquinho. Então, muito feliz pelo gol. Também pela jogada como foi, né? A jogada trabalhada. Então, os treinamentos têm surtido efeito. E eu espero que continue assim. Gabriel.